Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Douglas aqui para mais um vídeo e o último vídeo que a gente vai ter, por enquanto, das obras de alargamento. A revitalização ela vai continuar na sequência, mas das obras de alargamento, esse provavelmente é o último vídeo onde a gente vai conseguir ver a draga bombeando a areia aqui para a nossa orla. Enfim, chegamos ao dia derradeiro da engorda aqui no Balneário de Flórida, praticamente aqui com a Rua das Orquídeas aqui já, em frente ao terreno, e felizmente terminamos essa etapa da engorda muito antes do que estava planejado. Então, como a gente sabe, a jazida ela fica muito perto daqui de areia, da onde a draga vai fazer a captação da areia para depois bombear aqui para a nossa orla. Então, faz pouco tempo que eu avisei o pessoal de que isso provavelmente iria acontecer, que a engorda iria acabar antes, e hoje se encerra, dia 19 de outubro de 2022, estamos encerrando esse primeiro trecho que contemplou do canal da Avenida Paraná até aqui ao final na Rua das Orquídeas, aqui no Balneário de Flórida. Então, finalizamos essa parte da engorda e felizmente a gente tem boas notícias, porque quando o projeto ele foi feito era para contemplar 8 quilômetros. Então o dinheiro que estava e foi reservado era para esses 8 quilômetros. Ué, Douglas, mas por que que não foi então até o Balneário de Santa Etienne? Porque ainda tem questões do projeto e questões ambientais que precisam ser resolvidas pelo IAT até que essa segunda etapa venha a acontecer. Mas não se preocupe, porque o dinheiro está reservado ali para essa questão. A gente só precisa esperar a parte burocrática ser resolvida para que a gente veja essa engorda andar até o Balneário de Santa Etienne. Tem uma questão ambiental que precisa ser resolvida ali, né? A guia corrente que vai ser executada lá, essa integração com relação às questões de drenagem, enfim, tem algumas coisas que precisam ser resolvidas e isso não é simples, isso é problemático. A gente sabe que mexer com questão ambiental é sempre uma dor de cabeça danada, né? Haja vista a Avan, que até hoje está esperando, né, o resultado com relação à questão do terreno, que ainda não conseguiu fazer aqui. Mas enfim, né, isso é tema para um outro vídeo. E aí, Douglas, para onde que a draga vai? Cadê a draga? Como é que vai ficar a questão da Galileu Galilei? Pois é, pessoal, o contrato dela se encerra na data de hoje. Eu não sei ainda para onde ela vai. Se você souber, não deixe de deixar aqui nos comentários. A questão é que eu fiz um take muito espetacular dela hoje. Então dá para a gente ver aqui. Ela estava mais ou menos a uns 3 km da nossa orla. E eu fui lá, como ela estava bombeando, eu falei assim, vou ver se consigo. Inclusive até um inscrito aqui do canal falou assim, olha Douglas, vê se você consegue gravar ela e a cisterna dela para ver como que é, né? Para a gente ver aqui, matar essa curiosidade. Eu falei assim, olha, não vou arriscar e tal, mas hoje deu certo. E eu fiz um primeiro um voo circulando ela aqui. Olha só, ela está acoplada. Então aproveitem, gente, essas imagens aqui vão demorar bastante para acontecer. Ela não vai ficar aqui em Matinhos, ela já vai para outro lugar, provavelmente vai fazer alguma outra, ou dragagem, ou engorda em algum outro lugar, e a gente vai ver na sequência, né? No site Marine Traffic, a gente consegue ver para onde ela vai, e se será engorda, se será algum outro tipo de trabalho que ela fará. Inclusive dá para ver aqui embaixo, ó, Galileu Galilei, Luxemburgo. Essa é a sede da Jandenu, a empresa que é proprietária dessa draga aqui. Aí eu, como bom curioso, daí consegui avançar um pouco aqui e captar as imagens da cisterna dela. Olha só, pessoal, isso daqui é areia e água que ela captou lá e está bombeando nesse momento ali na orla de Matinhos, no Balneário de Flórida. Fiz uma correção de cor aqui por conta da posição da lente do drone.
E olha só, detalhes aqui, hein, pessoal. Impressionante, né, o sistema. Imagina para isso funcionar. O tanto de sensor e o tanto de tipo de prevenção com relação a falhas mecânicas que não deve ter um equipamento desse. É algo realmente impressionante, impressionante. E o risco que eu corri também, né, pessoal? Vocês não têm noção. É o medo que dá a sair com o drone nessas condições e fazer esse tipo de imagem. Eu acho que só por isso vale a tua inscrição aqui no canal, né? Vale pedir para você deixar o teu like aqui, vale compartilhar também esse vídeo, que isso daqui provavelmente vocês não vão ver tão cedo, nem aqui e muito menos em outro canal. Isso daqui é quase que exclusivo. Provavelmente já deve ter feito, alguém já deve ter feito esses tipos de imagens, mas tão perto aqui da orla, como a gente está vendo aqui em Matinhos, aqui no Paraná, vai ser difícil de uma outra condição tão favorável como essa. E hoje é o último dia, ou seja, era agora ou era nunca. Então, ainda bem que eu consegui pegar essas imagens aqui hoje. E olha só em detalhes aqui a parte de cima, né? Muito bonito, né? O equipamento exuberante, na verdade. Cheio de detalhes. Lembrando que a cisterna dela, ela tem a capacidade para 18 mil metros cúbicos de areia. É muita coisa. É muita areia. E demora, hein? Até terminar de bombear a areia que estava na cisterna ali, é muito demorado. Cada etapa dessa, cada viagem que ela faz, é bastante tempo. De 40 a 50 minutos. E aqui eu baixei um pouco o drone na sequência. Aí dá para ver, mas eu já vou falar para vocês. Que deu para ver até um pouco da parte frontal em relação à parte de comando dela aqui. É muito bonito, gente. É muito bonito. É um equipamento espetacular. Detalhes a cisterna ali, no meio da imagem. E a frente dela. Realmente é algo impressionante, né? Olha só aquela boia vermelha ali embaixo acoplada na frente aqui do navio. E olha só, é cheio de detalhes aqui a parte da onde provavelmente é a cabine, obviamente. Tem ali uma sacada que o pessoal pode sair. Espelhado ali. Nossa, muito bonito, né? Muito bacana. Em detalhes ali no laranjado, um barco salva-vidas pendurado ali. Imagino que seja isso. Duas lanças, três lanças de guindaste. Na parte de rádio e sensores ali em cima. Gente, que equipamento, hein? E a cisterna. Captando água, jogando água, ou seja, ela vai captando areia até um determinado nível e depois, para bombear, ela vai captando a água para conseguir mandar para a tubulação. É jato de tudo quanto é canto de água aqui para dentro da cisterna. Realmente é incrível, né? Realmente é incrível. Eu estava mais ou menos a uns 65 metros de altura e mesmo assim parece que eu estou, nossa, muito pertinho. Lembrando que ela tem 166 metros de comprimento. É equipamento que normalmente fica com 30 pessoas a bordo. São os operadores. E é isso, pessoal. Então, aqui em detalhes, a draga Galileu Galilei, que realizou um sonho de mais de 30 anos de espera em relação a essa obra aqui da Engorda. É claro que a Engorda ainda não finalizou,
Ainda tem um outro trecho ali até o Saint-Étienne. Mas o que foi feito já é algo que a gente esperava há muito tempo. Ainda tem toda uma parte de revitalização, como eu disse anteriormente, mas dá para perceber que as nossas praias elas mudaram de maneira significativa e para muito melhor. Espero que todos os trabalhos sejam feitos de maneira digna da parte de revitalização e pavimentação agora. Então é isso, pessoal. O vídeo do último dia da engorda aqui em Matinhos e a captação das imagens aqui da draga, que é o último dia dela aqui no litoral do Paraná. É isso, pessoal. Hoje eu fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.